Estamos de volta com o Band Cidade. O assunto agora é trabalho infantil. São José dos Campos lançou uma campanha para conscientizar sobre o assunto. Para falar mais do tema, eu recebo aqui a Margarida Maranhão, que é diretora de desenvolvimento social da cidade. Obrigado pela presença, Margarida. Boa tarde, obrigado por ofertar esse espaço para que a gente possa divulgar essa campanha. É um assunto muito importante, né? Que mexe com muita gente e tem muita mudança na legislação. A gente até conversou aqui rapidamente no intervalo antes da entrevista. Como é que vai ser essa campanha? Falta, às vezes, muita orientação para as famílias, para os empregadores, até mesmo para os adolescentes? Sim. A nossa campanha tem como tema brincar, estudar e aprender sim, trabalho infantil não. É uma campanha que busca despertar na população o que é o trabalho infantil. Nós temos hoje como trabalho infantil o aliciamento pelo tráfico, os pequenos serviços que os adolescentes ou as crianças ficam expostas para o tráfico, a prostituição infantil ou outros tipos de trabalho em empresas familiares ou trabalhos que as pessoas não percebem como trabalho e tiram a criança do espaço de vivência, da escola e do seu desenvolvimento como ser humano. Às vezes a gente fala em trabalho infantil, todo mundo lembra daquelas imagens, principalmente do norte e nordeste do país, crianças trabalhando em carvoarias, em olarias, né? E assim por diante. Hoje, aqui, principalmente na nossa região, falando da nossa realidade, infelizmente ainda tem pais usando os filhos para fazer o dinheiro de casa, muitas vezes com o tráfico de drogas. Esse é o maior problema? Sim. Os empregos que são na indústria ou no comércio, isso já foi muito regulamentado com o Estatuto da Criança e do Adolescente e com muita legislação foi combatido e já foi superado. Mas nós temos dados ainda que são invisíveis com relação ao ganho financeiro através do tráfico e da exploração sexual. São dados que existem, mas a gente não consegue ainda mensurá-los. E as famílias acabam, por vezes, utilizando dessas crianças e desses adolescentes para complementar a renda familiar. Quem tiver denúncia desse tipo de coisa, que vê, que sabe, às vezes tem no bairro, tem na região onde mora, tem um caminho para denunciar, tem um anonimato garantido, por exemplo? Tem sim. Pode estar denunciando no 156, em São José dos Campos, para que a gente possa fazer esse acompanhamento da família e chegar até a criança, para estar ofertando inserção em programas sociais para a proteção dessa criança. E hoje pode-se trabalhar a partir de que idade? O que diz a lei? Rapidamente, resumindo para a gente certo. A lei, ela coloca na condição de aprendiz, que tem a legislação do aprendiz, tem que estar vinculado à escola e com um determinado horário regulamentado para que a criança tenha o direito de escola garantido. Isso é 14 anos, 14 né? anos. Muito bom, é importante a informação para você de casa saber também. Dia 12 de julho, de junho, é o Dia Mundial do Combate ao Trabalho Infantil e a Prefeitura já sai na frente com essa campanha. Boa sorte, conte conosco, até uma próxima oportunidade. Obrigado. A gente segue com o Band Cidade agora com a previsão do tempo para toda a região. Curtos períodos de sol e pequena chance de chuva fraca na região na tarde de hoje. Na Serra da Mantiqueira, São Bento do Sapucaí terá máxima de 18 graus. Friozinho também no vale. Os termômetros não passam dos 22 graus em Taubaté e Queluz, 23 em Cunha e 24 graus em Natividade da Serra. Litoral Norte com grande nebulosidade e possibilidade de pancadas de chuva. Máximas de 23 graus. Aparecida também terá até 23 graus hoje. A frente fria mantém os dias com muitas nuvens e o predomínio do sol deve voltar só no final de semana. Caraguatatuba com curtos períodos de sol e 23 graus. Amanhã ainda há risco de garoa, máxima de 24 graus. Depois do intervalo, a gente mostra um fórum de logística que acontece em São José dos Campos. Não saia daí, Band Cidade volta já agora 1h08.